incompletas de que as coisas fazem parte. Não te esqueças, a grande ponte para lado nenhum fica distante da pequena estrada esburacada onde arriscas a vida necessariamente. Isso tudo é um todo e o que bem importa, não ponhas de lado aquilo que falta. Mesmo que não tenhas tempo, pés o que tens a fazer. Pede bem a importância de um pequeno corredor, um parafuso num foguetão, um beijo ao leitar, um papel no chão.